cursar. Lá está ela, professora rotineira, nossa guia singela. Com paciência e humor, nos ensina a viver nessa escolinha doida, onde o riso é o poder. Bem-vindo à escolinha da Duquesa, onde a risada é única realeza. Alunos malucos, professora rotineira, aqui você aprende ou desaprende de vez. Várias cores. No lixo azul joga papel! Smurf! O quê? Que isso? Duquezinha, quem te convidou pra sala de aula? É. Para mim! No lixo azul, papel. No lixo verde, Palmeiras! Verde joga vidro. E no lixo vermelho, Lula! Bota batom, bota maçã, bota batata. Só se for no Piauí, dona Carpina, fazendo. O vermelho joga plástico. Agora você, será que vai dar ponto pra eles responder? Olha, onde joga o lixo? No amarelo joga o quê? Latinha de cerveja. Latinha de cerveja? Sem a cerveja. De preferência, escola. Sem a cerveja, né? Aí não vai ter esse retorno. Mas tudo bem. Quase. Quase. No lixo amarelo, joga metal. Fala, Rosinha. E no rosa? Ai, que lixo rosa, gente. Não é, eu não era um lixo pra aquela pessoa, não. Joga você no lixo rosa. Fala isso da minha amada. Vai terminar essa vida aqui. Rosinha, Rosinha, para de chorar. Vou fazer o lixo rosa só pra você. Tá bom? Um lixo rosa para as mulheres empoderadas. Aê! Ele faltou o lixo. Qual? O lixo marrom joga o quê? Minha sogra, minha cunhada, minha. Marrom. Ele aqui mora na roça, sabe? Faz um buraco. Um buraquinho, um buraco maior. E vai jogando o resto de alimento ali. E vai virar o que? É esterco. Ai, não tem quintal em casa. Vai no vizinho, o vizinho pode ter um buraquinho lá. Que isso? Agora eu quero você vir pra cá, você. Eu? Eita, minha senhora! Vamos, velho! Olha, pra vocês não esquecerem, essa aluna é dedicada. Ela fez uma música
Dela a blusa. Cala a boca. Ele tá me cantando. Eu vou dar uma pedida pra chamar você lá. Ele me ensinou, vou ensinar pra vocês. Verde, azul, amarelo, vermelho. Verde, azul, amarelo, vermelho. Um dia você vai olhar no espelho. Um dia você vai olhar no espelho. Aí então vai entender. Aí então vai entender. O que você fez ou deixou de fazer. O que você fez ou deixou de fazer. Quer começar agora? Então comece já. Você pode começar começando a reciclar. Vamos lá. Verde, azul, amarelo, vermelho. Um dia você vai olhar no espelho. Aí então vai entender. O que você fez ou deixou de fazer. Então comece agora. Então comece já. Pode começar. Aê! Inspetora, E essa sujeira no final, e tá tudo, hein? Aí é. É isso aí, viu, gente? Ah, e bagulho que deu iniciar aqui, coloca onde? É nóis! Sua casa! Gente, é o seguinte, Jeca Guedes, o que tanto você queria falar com a professora? Ô, professora! Oi! Você é homenagem hoje, sabe por quê? Ah! Aqui, ó! Ó, ó! Lá, lá, lá! Sabia? Ah, é, por quê? Toda noite que ele chega em casa, a mulher dele fala: vamos meter, vamos meter, vamos meter. Olha a Rita, olha a Rita, cadê as palmas pra gente? A Rita também. Ô Rita, você sabe qual a diferença do pinico e da panela de pressão? Ai, Jesus, não, então não me convida pra comer na sua casa, deve ser uma confusão. Aê. Diferença do gato e do sabonete? Não, não esfrega os dois na bunda, o que arranha é gato. Oi! Aí, olha só! Esse sabonete eu não quero, não. Não quer, não, né? Olha só, Duquesa, mas olha que saudade que eu tava de você, viu? Isso! Mas olha, cadê? Olha quem tá lá também, o John John! Aê! O Sam também já passou pelo SBT, o Sam, é ou não é? Sam, você sabe qual é a diferença entre chifre e anemia? Sabe, Sam? Oi! Não sabe, né? Ele tá louco. Ô, Sam, se você não comer direitinho, você vai ter os dois, viu? Chifre e anemia. Ai, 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 ai. Ô, ô, Jodão, e o que que dá uma mistura de pica-pau com quero-quero, você sabe? Ai, ai, ai. Não, dá um quero-pica, quero-pau, quero... Vai pra lá, você, olha só.
Mas eu tô aqui no meu programa, daqui a pouco nós vamos encher a sala de baratas, Duquesa. Vamos encher. Você sabe pra quê que nós vamos encher a sala de baratas? Claro que não. Pro Maurício matar. Olha, é o oferecimento das camisinhas do Xande. Quando estoura, vem a musiquinha. Vem, neném, neném, vem, neném, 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 neném. Esse eu não quero. Ai, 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 viu? Mas olha, é um prazer estar aqui. Porque agora, ô, Duquesa, Duquesa, eu tô me sentindo naquela fase de sexo e droga agora, você sabia? Como assim, senhor? É verdade, sexo e droga. Eu olho pro meu sexo e falo, que droga, que droga. Oi! Eu canto a pipa do vovô da sobra. Oi! A pipa do vovô da sobra. Muito bem, é. Mas olha, olha, eu queria ver agora. Cadê minha filha Patrícia? A Patrícia tá por aí, a Patrícia. Olha, a Patrícia com os produtos da Jequitinhos. Patrícia, você veio aqui pra quê, Patrícia? Eu vim aqui pra pegar você, pra você poder se descansar. Mas antes disso, eu quero dizer aqui, eu quero, olha, fazer, porque muita gente me fez homenagem, mas a minha homenagem agora vai pra esta mulher, essa moça maravilhosa que tá aqui, que já foi a minha telemoça. Eu já abri a porta da esperança e ela entrou de noiva e eu me apaixonei por ela. E ela realmente trabalhou comigo nas boas épocas de SBT, de TVS, é, né? A Duquesa, conhecida também como Rutineia pra gente, os mais íntimos, né? Trabalhou lá comigo. E olha, eu tenho muitas saudades de você lá comigo nesse tempo, viu? E é, o dia que você nasceu, você acredita? Eu acredito. O dia que você nasceu, eu e você, você e eu. É verdade. Ah, a moto, aquela moto também que você, né, tava com a moto. Olha. Saímos de rabeta. Mas olha, é muita saudade. Mas eu quero dizer que, olha, quem foi descansar, Patrícia, fala pra eles, foi o Cenoura Bravanel. Porque o Silvio Santos vai estar sempre no coração de cada um de vocês. No coração da Duquesa, na mente da gente. Então o Silvio Santos não morre nunca. O Silvio Santos vai estar sempre aqui. Vocês também, puxa saco, né? Olha só, mas eu quero dizer que, olha, eu quero prestar essa homenagem, tá? Porque existe aquela frase que todo mundo canta, né? Do mundo não se leva nada. É verdade. Vamos sorrir, e para vocês que são nossos alunos aqui da Duquesa, vamos sorrir e atuar, tá? Cantar e atuar, tá bom? Dá uma salva de palmas. Olha, é um prazer enorme fazer essa homenagem pra você, tá? Encantado. Isso, encantado. Enchantei, fico eu. Enchantei, isso, olha só. Nesse Gugu. Você sabe o que significa a sigla SBT, né, Duquesa? Sonho, brilho e ternura. Não, é sobra de bagulho da Tupi mesmo. Obrigado a vocês e eu vou cantando, rodando e passando mal agora. Todo mundo, vamos lá! Esteve aqui presente, com certeza. Com certeza. Né? Senhor Abravanel informa aqui de Silva através do Rick Regis. Professora, dá licença? Pois não. Eu preciso ir ao banheiro, a senhora permite? Sim, por favor. Obrigado. Ela é nova. Ela é nova, Tamira. Oi? Olhar muito cansa minha beleza. Ah, a
de pobrinha também, de tanta beleza. Que é isso? Vai, vai. Nem que ele falou, né? Agulhando a tupia. Bom, vamos agora às perguntas e respostas, né? Na escolinha da Duquesa. Porque na escolinha da Duquesa você aprende ou desaprende de vez. Isso. Capitão... Não, capitão não. Capitão Paulinho. Presente, professora. Sempre potente, né? E pontual. Com certeza. Minha querida, estamos vivendo o presidencialismo. Mas vamos falar um pouco de monarquia, né? Me diga o nome de um rei. O rei dos queijos. Quê? O rei dos queijos. Que rei é esse? O rei... Queijão. Rei queijão e não rei queijão. Você tá querendo assassinar o português? Ninguém vai assassinar ninguém no meu plantão, não. Gente, tem que sair fora. Não, não dá, não dá, não dá. Peraí. Meu plantão, não. Meu plantão, não. Peraí, a sua nota vai ser zero. Pega água que eu vou acabar de me arrumar. As minhas irmãs
quando elas falavam que ia se arrumar, elas iam pro quarto, né? A Zira foi pro banheiro, acho que ela foi cagar. Aí eu cheguei na cozinha, tinha um filtro, aí eu abri, tinha dois copos. Eu abri um copo, comecei a colocar água, quando fui fechar, não fechava. Continuava saindo água. Eu peguei aquela água, bebi e coloquei outro copo. E enfim, encheu. Aí eu fiquei ali, bebia um, fechava outro, bebia outro. Acho que eu tomei uns 20 copos d'água. Aí eu fiquei igual minha mãe fala pra minha irmã, quando ela vai passar roupa, você tá passando mal. Eu tava passando mal. Aí eu sentei assim no sofá, tava lá, a Zira veio lá e falou, o que que foi, Sam? Falei, tô passando mal. Aí chegou a mãe da Zira. A mãe da Zira falou, quem que é esse rapaz? Aí a Zira falou, é o Sam que ele veio pedir pro pai pra deixar eu namorar com ele. Aí a mãe da Zira falou, oi, Sam. Eu falei, tava morrendo. Aí eu falei, eu tô ruim. Aí eu tô passando mal. Aí a mãe da Gira falou, Gira, vai na cozinha e pega um copo d'água pra ele. Eu falei, ô, velha desgraçada, quer me dar mais um copo d'água? Aí fui embora. Outro dia eu tava na turminha, aí a Gira chegou e falou, oi, Sam. Eu falei, oi. Ela falou, eu queria conversar com você. Ai. Eu falei, no particular? Ela falou, é. Então, vamos ali. Aí nós estamos ali, a Zira falou, meu pai está em casa, minha mãe, você vai lá falar com ele. Aí eu fui na casa da Zira, o pai da Zira falou assim para mim, oi, Sam. Eu falei, oi. Aquela velha desgraçada falou, oi, Sam. Eu falei, oi. Ia me dar um copo d'água, sua velha desgraçada. Aí o pai da Zira falou, você queria namorar com a Zira? Eu falei, eu queria. Ele falou, por quê? Eu falei, porque os meus amigos, quando a Zira passa, falam, nossa, como a Zira é bonita, a Zira tem um corpão, nossa, a Zira na cama deve ser muito gostosa. O pai da Zira me mandou embora. Aí outro dia eu tava lá, a Zira chegou e falou assim, oi, Sam, vamos conversar, já que meu pai não quer que você namore com você, vamos namorar escondido? Eu falei, escondido de quem? Só eu e você. Lá no fundo da minha casa tem um quartinho lá que guarda as coisas. Nós vamos lá, vou dar muitos beijos em você. Oh, que bom. E a gente pode fazer besteira. Não, besteira eu não quero não. Porque a minha prima fazia besteira, ficou mal falada aqui na vizinhança e foi trabalhar no puteiro. Eu não quero ficar mal falado e trabalhar no puteiro não. Porque eu sou louco. Mas não sou burro, tá? Já vou, tá? Tá bom, cuidado pra dar o nó aí. Vou mijar, tá? Tá bom. Eu não falo que eu dou 3 nó aqui pra segurar as moças aqui da escolinha, fica tudo sonhado. Ô Sam, e você vai te azona, viu? Da próxima vez você me peça autorização. Outro dia eu tava conversando com a Tiazona, Tiazona falou assim pra mim, ô Sam, para de falar besteira na minha frente. Falei, então vira de costa. Nota mil! Você tava comentando aqui com a Duquesinha aqui, que a gente viu também um rapaz do tamanho da Altamira, senhor. Quem? Eu fui com a Duquesinha lá no cinema, Duquesinha. E a gente viu também um rapaz assim, na mesma altura ali que a Altamira ali. E quem era? Era um... E ficava assim, pessoal. A gente não tava conseguindo ver o filme. Porque ele ficava assim, ó, toda hora. Mas não era bonita. Metros. Mas não era bonita que nem eu não, né? Não, era mais arrumadinha. Aí... aí tava... A pessoa, 2 metros. E tava assim, ó, na nossa frente. Não foi do que assim? Vai sim! Mas sacanagem! Então, pessoal, aí sabe o que aconteceu? Ah. Eu cheguei e falei, né? Apontei e falei... Ô, meu amigo! Aí, o que que foi? Falei, rapaz... Você não tirou o selo do boné. É? Depois você tira. Ah, isso é nada. Aí, professora, eu falei, ô, você tá atrapalhando 2 metros no cinema e assim toda hora? Pô, aí tá enchendo o saco. Sabe o que ele falou? Ele falou, é que eu fui marinheiro. Eu fui marinheiro, fiquei acostumado ali no barco. Ah. E agora eu tô aqui, ó, tentando ver o filme assim. Eu falei, ah... Rapaz, isso daí não é desculpa não. Porque o meu pai teve 12 filhos. E ele não anda na rua assim, ó.
também. Repórter John Johnson. Sou eu mesmo, professora. Repórter John Johnson. Uhul. Repórter de outro mundo. Nossa! Olha! Que voz potente! De onde você trouxe tudo isso? Obrigado, professora. Vem da mamãe, vem da mamãe. Ah, é, sempre é da mamãe, né? Exato. Bom, em que país nasceu o pão? O pão, professora. Bom, professora, antes de... Uma ótima pergunta. Antes de responder a sua pergunta, eu gostaria de entrevistá-lo e falar justamente sobre esse alimento tão saboroso que é o pão. Posso? É, fazer o quê? É sua profissão, né, de repórter? Claro. É, professora, deixa eu perguntar para a senhora gosta, assim, de pão no café da manhã? Qual o tipo de pão que a senhora e o seu marido gostam de comer no café da manhã? Bom, o meu marido gosta de pão francês, né? Agora eu gosto de uma boa bengala do português. Mas você é da padaria do seu manual de Portugal. Ora pois. Isso é uma ótima thumb. Duquesa, enquanto a duquesa saboreia a bengala do português, o seu marido come um francês. Mas é assim, eu tava falando do pão. Vamos continuar a entrevista, né? Fiz perguntas maravilhosas aqui, separei perguntas maravilhosas, professora. Deixa eu te perguntar, professora. A senhora gosta de pão e a senhora já preparou algum pão? A senhora mesma fez algum tipo de pão caseiro na sua casa? Bom, eu sei, né, que o meu marido, ele quis fazer pra mim um dia um pãozinho de rosca, né? Mas sabe, repórter John Johnson, não deu muito certo, passou do ponto. E eu acabei comendo mesmo, foram os cacetinhos do Manuel da padaria do português. Isso então é uma ótima thumb também. Enquanto a duquesa se acaba no cacetinho do seu Manuel. Que isso? Seu marido queima a rosca. Responda logo. Quem é que realmente criou o pão? Ai, tá bom, professora. Bom, qual o país que criou o pão? Só pode ter sido o Japão. Vai, chega pra lá. Sua nota vai ser zero. Tudo bem. Repórter Joe Johnson vai ficando por aqui com essa entrevista aqui, igual o pão do seu Manuel, sem sal. Sem sal? Sensacional, professor! Agora você melhorou sua nota, sua nota vai ser 10. Com vocês, muitos aplausos, Vandame do Brasil! A amiga chegou pra outra e falou: amiga, eu ando super chateada, não sei o que fazer da minha vida. E a outra perguntou: mas por quê, amiga? Você sempre foi uma mulher alta astral, por que que tá nessa? Tô paquerando um cara aí já faz um bom tempo, mas o cara nem olha na minha cara, o cara não me dá bola. Ô, minha amiga, mas é um negócio tão fácil de resolver, só porque o cara não te dá bola, você é... Pô, mas então compra uma bolinha pra você, filho. Você conhece o cara? Aí a outra chega: eu sou muito, tô muito revoltada da minha vida porque eu estou namorando um cara aí já faz 6 meses e, como sempre, a família não me aceita. Eu acho que o meu destino é ser infeliz. Minha amiga, mas qual é o babado? O que que tá pegando aí? Acontece que nós estamos assim super apaixonados, mas como sempre ninguém me aceita. O pai deles não me aceita na família, os irmãos também não me aceitam na família, as irmãs então nem se fala, me odeio.
Agora você imagina a mãe. Quer ver o cabelo e não quer me ver. Mas o que me revolta mesmo, que deixa totalmente indignada, é que a esposa do meu namorado também não me aceita. Tem aquela na... Miga. Essa que é a história da mulher feliz no amor? É. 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 E a segunda agora? A segunda muda um pouco o assunto. O problema é o seguinte, a moça chegou o dia de finado, todo mundo no cemitério, orando, rezando, outro chorando, outro se lacrimejando. Aí de repente chega uma mulher lá de vestida ao longo, sobe no túmulo e começa a mijar no túmulo. Aí todo mundo se revoltou com aquela situação. E um dos revoltados chegou nela e falou: desculpa, moça, não tem nada a ver com sua vida, mas está todo mundo chorando, orando, rezando, se lacrimejando, e você fazendo pipi aí em cima do túmulo. Tem alguma explicação para esse comportamento? Tem, meu senhor. Aqui é assunto de marido e mulher. Quando meu marido era vivo, a gente tinha um amor muito intenso. Então cada um chora e derrama as suas lágrimas por onde tem mais saudade. Nota do Van Damme. A nota do Van Damme é 1000. Em felicidade, o que interessa, o resto? Não se esqueça! Comunicador da Fantástica Esquadra de Pedro Alves Cabral,
Moreira. Cid Moreira. Não, senhora. Então, na casa foi o Gil Gomes? Que Gil Gomes? Já foi, Gil Gomes. Não, eles não foram, não. Porque eles não estavam na emissora do Plim Plim. Ai, meu Deus do céu. Eu tô falando de 1.500. Mas tão longe. Quer saber de uma coisa? Fica melhor o hino do Corinthians que você ganha mais. Vamos lá. Salve! Zero pra essa sala, porque o tricolor! Tipo bem amado. Mas é seu. A professora é invejosa. É invejosa. Por quê? Porque do Corinthians ela vai dar zero pra você, porque ela é São Paulina, você viu? Sabe? Invejosa! Eu e a torcida do Corinthians, são todos São Paulinos. Eu também sou. Dona Caipira Faceira. Oi, Tati! Aê! Tá faceira, por que anda sempre assim tão elegante? Pronto, desde o útero da minha mãezinha. E é só pra ter todos os olhares olhados pra minha pessoa. Eita, que pouco de lindeza! Ah, eu sei, Dona Caipira, eu sei que nós mulheres somos vaidosas, mas... Mas... Prof, você não sabe da missa metade. Você precisa ver, é quando eu vou pro forró, forrozear. Eu saio toda aprontada, toda cheia de pra que isto. Só foi pra ser nosso caboclo e deixar as amigas invejosas tudo morta de inveja da minha lindreza. Pouco de lindreza. Dona Caipira. Faceira, parece que ultimamente você tá meio abatida, triste. Não queira nem saber, prof. Não queira nem saber. Eu gastei todas as minhas economias pra vir pra essa escola. Comprei até uma mala daquela de rodinha, não tem? Tem. Daquelas quando a gente sai numa foto só fazendo... Não tem? Ué, mas pra que tudo isso? E você ainda pergunta? Claro. Pra todas as vizinhas invejosas de eu saindo toda arrumada, toda cheia de pra que isso. Aí eu fiquei indo e voltando na rua, indo e voltando, pra nada. Nenhuma sequer viu o tamanho da minha lindreza. Ô, lástima, prof. Ai, pois é. E que pesadelo. Você teve algum pesadelo também? Ai, eu já tive um pesadelo tão esquisito no avião. Eu acordei toda alvoroçada, toda atrapalhada. Foi de lascar. E ainda por cima, o povo do avião fica turmangando da minha pessoa. Nenhum sequer se preocupou com o tamanho da minha lindreza. Vamos chorar. Olha, por causa do seu pipoco de lindreza, sua nota vai ser 1.000. Aí você sabe, aí eu quando chegava aqui na sala, eu tinha pensando assim, sabe? Quando chegasse na sala, todas essas meninas correndo pra cima de mim, tudo encabulada com a minha lindreza pra me receber. Verdade, linda! Você é muito bem-vinda! Olha, eu... Você sabe por que elas fizeram isso? Por quê? Com ciúmes. Arrumei de todos os homens lindos dessa sala. Eita, que pouco de lindreza! Mas vou dar mais uma vez. Porque quando eu dou, eu sou contínua. Dê. A sua nota vai ser 1.000. Eu adoro mulheres empoderadérrimas, adoro, né? Eu quero saber se você gosta de mulher empoeirada. Cala a boca, Duquezinha, vai estudar. Quero saber se você gosta de mulher empoeirada, não foi? Não. Professora. Empoeirada. Professora. Pois não. Eu tô com raiva. Ai, meu Deus do céu. Agora. Por quê? Por que a senhora dá 10 mil pra todo mundo e a senhora deu só 5 pra mim? É inveja mesmo, né? Não! Não é isso não. Você tá começando agora
Até que você levou um cinquinho. É a metade de 10, tá ótimo. Vai, mas eu não sou melhor de metade, tá bom? Não sou. Ui, o que aconteceu? Ah, Camila, senta, mulher. Olha, pessoal, olha. Tem um pessoal aí, os convidados. Aquele lá, o Mila, o... Como é que é o nome dele? Zé? Zé, qual é o nome dele mesmo? Zé Galinha! Zé Galinha, tem um... Não, Zé Galinheiro. Ah, daqui, olha. Ah, eles vão entrar daqui. Eu sei, eles estão aqui fora. Eu acho que é ele. Você viu que falou que era o velho Chevrolet, agora que é carro novo, hein?
Ah, seria bom, uma boa troca, hein? Porque eu nunca tomou uma troca da galinha. Não. Tá feito, então, o acordo? Eu dou duas galinhas no carro. Ah, duas galinhas? Fechado o negócio, então, tá? Ô, seu Zé, só veio errado. A gravação da Fazenda da Duquesa é no final do mês de setembro. Vai, mas deixa eu ver aqui minha agenda aqui, como é que tá aqui. Como assim, agenda? Ah, galinha! Que isso? Não, é um frango. Ah, oh, tem espírito dentro. Tem o quê? Um espírito dentro? Ai! Ai, assustado! Olha só como é. É uma depenada! É uma depenada! Esse franguinho aqui tem lá, amarelo, viu? Tem? Tem, mas não quis dar leite, não matou. Galinha da leite? Da leite é R$85 o litro lá no. Ai, lá no Jaú, interior de São Paulo. Ah, tá. E você vem de Jaú, é? Tem aqui Bota Azul também. Ah, Bota Azul. Não é de Mané Gomes, não. Eu comprei dele, né? Mas não é dele, não. Ah, sei. Ele que fala isso. E tem a que bota amarelo, mas também não é de ouro ovo, não. É do quê? É de gema de pintinho. Ah, pintinho? Vai embora! Ah, quero saber de pintinho. Agora lá também deu uma doença lá, que saiu de lá, que estão falando que é a doença da cegueira. Ixi. Cegueira de galinha. O que é isso? É, pega a doença, como a pessoa não vê mais pintinho de mim. Deus me livre, essa doença eu não posso ter, não. Eu tô com essa doença, não. Mas vou fora. Mas não grito com vocês. Aê! Então, homenagem à escolhida Duquesa Vaiolo. Festa do AP, chama a polícia. Não. Olha! É uma festa do meu AP, gente. Festa no meu AP.
contratar? Olha, Solezan no YouTube, no Instagram, Solezan também. Certo. E nas plataformas digitais, tô com 3 trabalhos prontos já. Que legal. É o álbum 5 Sentidos, Todo Forró e Canção e Oração. Chega lá e inscreva no meu canal, gente. É isso mesmo. Maravilhoso, Solezan. Eu já o conheço há muitos anos. Já recebeu várias homenagens da CBT Brasil. E eu adoro onde você vai vir exclusivamente para cantar aquela música do Padinho Cícero, que eu sou devota. Eu quero agradecer você, Duquesa, e a todos os alunos. É uma honra estar participando desse momento com vocês aqui. Muito obrigado. Obrigado mesmo pelo carinho, tá? Eu que agradeço. Venha sempre. Solezan, na Escolinha da Duquesa. Obrigado, Mara. Você sabe onde nasceu aquela dança que fala dança atrás? Dança e trás, você nunca falar? Não, nunca ouvi falar não, senhor. Dança e trás. Eu cheguei lá, outro dia no galinheiro, e me bota a galinha pra dormir com música. Ah, é? E quando eu cheguei, que eu fui abrir o portão, tava o som ligado e 2 galinhas dançando. Tem a música aí pra botar? Eu trouxe a música que tocou lá. A música da galinha? É um tal de Zozói, tá aí? Zozói? Quem que é? Zozói, que... Não tem música Zozói não pra tocar? Zozói, não sei! Zozói no Zozói no Zozói no comigo ainda! Quem que é? O Zé Maguinho que veio hoje nos visitar? Esse é Maguinho mesmo. Deixa o Maguinho! Zé Maguinho! Eu quero saber, eu tenho que buscar o menino que é o Zé Maguinho. Ai, ele é tão lindo. Perfeito pra você, Zé Gajurema. E as 2 galinhas, como é que tá? Oi! Que isso? Vai explicar pra nós aí, eu não tenho que... Ai, vai demorar muito pra chegar, senhor? Até as galinhas estão dançando no negócio, cata na canela, cata por baixo. É dança da galinha? Ah, é? Bom, enquanto isso, seu Jeca Guedes, fala da muriçoca aí. Marinho! Brincadeira, tô dentro da zoeira. Procurava um amigo pra gente brincar, zoar. Pra gente brincar, zoar. Encontrei Danilo Gentili em seu aniversário. Receba os parabéns pra você. Já dei o meu recado, agora é só zoeira. Já dei o meu recado, agora é só zoeira. O homem é duro na queda, o homem é grande, o homem é alto e fino. Igual o macarrão dentro da embalagem, um macarrão desse zangado, oh. Um homem desse zangado. Ele pode me bater, tá batalha da porrada. Eu vou me defender, ponho ele na água, assim ele arrumece. Mas se eu preciso for, eu tiver que correr, eu tenho que dar no pé. Mas se eu preciso for, eu tiver que correr, eu tenho que dar no pé. Mas só não pode existir, sou um homem corajoso, só o medo me atrapalha. É brincadeira, é zoeira, é só mentirinha. É brincadeira, é zoeira, é só mentirinha. Assim é o corpo da história do rei da zoeira. Assim é o corpo da história do rei da zoeira. Mas se ele ficar zangado e me jogar o seu sapato, eu levo ele embora. Mas se ele ficar zangado e me jogar o seu sapato, eu levo ele embora, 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 embora. Sou um cara brincadeira, tô dentro da zoeira. Procurava um amigo pra gente brincar, zoar. Pra gente brincar, zoar. Encontrei Danilo Gentili em seu aniversário. Receba os parabéns, parabéns pra você. Já dei o meu recado, agora é só zoeira. Já dei o meu recado, agora é só zoeira. O homem é duro na queda, o homem é grande, o homem é alto e fino. Igual o macarrão dentro da embalagem, um macarrão desse zangado, oh. Um homem desse zangado. Ele pode me bater, a batalha da porrada. Eu vou me defender, ponho ele na água, assim ele amolece. Mas se eu preciso for, eu tiver que correr, eu tenho que dar no pé. Mas se eu preciso for, eu tiver que correr, eu tenho que dar no pé. Mas só não pode esquecer, sou um homem corajoso, só o medo me atrapalha. É brincadeira, é zoeira, é só mentirinha. É brincadeira, é zoeira, é só mentirinha.
sapato e eu levo ele embora. Se ele ficar zangado, ele joga o seu sapato e eu levo ele embora. Se ele ficar zangado, ele joga o seu sapato e eu levo ele embora. Era um zoinho no rostinho de mulher, os cabelos da sereia. Quem tem nada agora de voar, por liguinha faz desfilar pra ver ela passar. Cada um é ela. Gente, muito obrigado. Vocês que eu conheço, eu acompanho todos vocês. Aquele que eu não conheço, eu quero aqui pedir desculpa de olho a olho, porque a gente não tem tempo pra tudo. Mas assim que tá, eu tô junto com vocês lá. Zé Maguinho, me passa suas redes sociais, querido. Como está? As redes sociais do Zé Maguinho no Instagram é muito Oficial lindo. Zé Maguinho Piauí. No YouTube também. Tem no TikTok também, Oficial Zé Maguinho. Tem no YouTube. Tá todo lugar por aí, tá? Eu acho que até a do lado da rua também. É isso aí. Ô, menino lindo! Ajuda. Pode ir do quê? Pode pra onde? Apartar os frangos. Pode ir. Mas antes passa a mídia social da São Produções. Já leite amanhã. São Produções, pra quem quiser assessoria. São Produções e assessoria Instagram. Vai lá, tem nosso contato, tem WhatsApp e tudo. Tá tudo então, bom. Obrigado. Tá dispensado. Como é que fala mesmo? Obrigado. Obrigado e gratidão a todos vocês. Não. Espero que todos tenham vida longa e sucesso para todos. É isso aí. Pegar no seu pé. Tá feito o convite, só que sem choro, né? Dessa vez sem choro. É. Mas aquele tirou tudo. Tá bom, tá certo. Tá, vai, né? Aí vamos comigo lá, Zé Maguinho. Vai, que assanhado. Vai, que assanhado. Tchau. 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 Entendeu? Aqui tá um...
depósito de chopes com frango empanado. Olha a feijoada da duquesa. Ai, que beleza. Tem carnaval, tem carnaval. Eu vim na nega chamada Tereza. Professora, a senhora está linda hoje. Não, sempre já sou. Já sou linda. Só no chaveiro. Vocês também estão lindos. Eu sei que eu sou lindo. É nota, professor. Ô, professor, a senhora sabe que o... Que o tapete diz pra mesa? Não. Fecha as pernas que eu tô vendo tudo. Você queria ser o quê? A mesa ou o tapete? Ah, eu vi a professora duquesa. Ai, professora, coisa linda. Vai sentar depois da satisfação. Essa nota vai ser zero. Esperando eles fazerem o que eu queria que fizessem. O cara é um gaúcho. Aí, eu tenho que ir embora pra Minas porque estão me procurando, porque eu fiz a vingança. E qual foi a vingança? Fiz cocô na bota dele. Ai, seu nojento! É a maior vingança pro gaúcho é você fazer cocô na bota, que ele se preocupa mais com a bota e com o papo. Eu já tô indo embora, tá? Tá, é por isso mesmo, a minha vingança é foda-se. Como é que é? Chama essa camiseta. Lembrei. Eu vi essa história do apartamento. E foi no meu apartamento que isso aconteceu. Tchau. Você não quer saber sua nota? Eu não sei que é zero. Rosquinha, zero, Rosquinha.
Ele falou uma coisa certa, velho. Fica aqui, ó. Do quezinho. Fica aqui que eu vou falar com a professora. Ó, professora. Eu vi o Gaúcho realmente, professora. Ele tava dando um trato na bota dele. Ele falou que o negócio da bota dele. E realmente é. Porque veio que chegou o cara lá com a bota lustradíssima. Lustradíssima, professora. Tava brilhando. Aí sabe o que ele tava fazendo? Não. Tava dançando com as meninas. E tava vendo as caixinhas dela. Aí ele tava dançando assim, ó, e falando pra mim que tava do lado assim, ó, dançando e falando assim. Aí Alambique, calcinha amarela. Aí Alambique, calcinha vermelha. Aí uma hora, a professora, ele falou pra o gaiteiro parar, professora. Para, gaiteiro! Todo mundo parou. A menina tava sem calcinha e tava dançando com ele. Aí sabe o que ele falou? Para que eu quero saber quem deu um taio na minha bota. Gente, cada um, hein? Vou falar uma coisa pra você, eu confesso. Eu já fui no baile também de vestido sem calcinha. Silvio Santos, e com vocês agora, Rosinha da Bicicleta, na homenagem a Rita Lee. Louco, esse tom, desse jeito.
Sérgio Guedes! Eu quero fazer uma homenagem para o nosso freio, nosso padre. Cadê ele? Onde ele está? Cadê? O senhor! Meu filho, que cara é essa? O que está me perturbando? É, seu padre, eu tomei sem jeito de contar, mas já que estou aqui, eu vou contar para a senhora. Seu padre, eu vou te contar o que aconteceu. Porque na Escolinha da Duquesa, ou você aprende, ou desaprende e vê.